Boa tarde, meus irmãos e minhas irmãs. Que bom nós estarmos juntos aqui. Que bom nós meditarmos esse tema da idolatria. E que bom nós ouvirmos o Milho falando sobre esse tema, essa aula que realmente nos abre os olhos, né? Para os significados mais profundos do termo. O livro do Milho que não está aqui comigo, ele tem esse título sugestivo. Você está comigo sempre, milho no meu coração. <laughs> esse título sugestivo de Deus não é seu ídolo, porque é um tipo bem pernicioso de, de idolatria, né? A de ter Deus como ídolo. E chamar o seu ídolo, imaginado por você, com o nome do Deus verdadeiro, né? Você acaba confundindo as coisas. Esse aqui, ó. Muito bom. Muito bom mesmo. Então, obrigado, cara. Você tá... é. Eu escrevi o prefácio. É. E claro que citei o milho e o calbarte, né? Dois teólogos que eu amo. Irmãos, vamos falar aqui sobre esse tema de idolatria também, e eu quero falar sobre uma idolatria específica. O nome da minha mensagem hoje. É como adorar mamão. É, então aqui pelo menos se você já vai adorar mamão, você sai daqui sabendo como fazer, né? Como adorar mamão, instruções básicas, né? mamonismo puro e simples. <laughs> Mas apesar da, de também tentar usar um título sugestivo, né? É uma é um assunto muito sério, porque de certa forma, eu entendo que o culto a mamon, como está escrito em Mateus capítulo 6, ele reúne as características que formam a antítese do reino de Deus. Então, você tem o reino de Deus proclamado por Jesus Cristo no Evangelho, ali manifestado com um ensino poderoso, com autoridade no Sermão do Monte, e nesse mesmo sermão, Jesus Cristo fala sobre ter Mamon como Senhor, e eu entendo que essa é a alternativa, a alternativa ao reino de Deus, então você escolhe, então eu vou te ensinar como adorar mamão e você escolhe qual que você quer adorar, <laughs> mas vamos orar antes queridos, Senhor nosso Deus, obrigado Pai, porque o Senhor é um Deus de amor, de graça, de misericórdia, um Deus que não nos abandona, mas que nos encontra mesmo quando viramos as costas para a sua misericórdia, e quando nos afastamos de Ti, nos cobrimos de folhas e nos escondemos, o Senhor vem e nos convida para uma relação de autenticidade, perguntando onde é que nós estamos, nos chamando para nos apresentarmos diante de Ti. Que hoje aprendamos a Deus a viver um relacionamento sincero, autêntico, verdadeiro com o Senhor. Essa é a nossa oração em nome de Jesus Cristo. Amém. Abre sua Bíblia aí, seja ela no papel ou no digital em Mateus capítulo 6, versículo 19, Mateus 619 19, Mateus 6, 19, nós vamos ler do versículo 19 até o versículo 24, tá bom? Mateus 6, 19 e 24. Diz assim a palavra de Deus: Não ajuntem tesouros aqui na terra, onde as traças e a ferrugem o destroem, e onde ladrões arrombam casas e os furtam. Ajuntem seus tesouros no céu, onde traças e ferrugem não destroem, e onde ladrões não arrombam nem furtam. Onde seu tesouro estiver, ali também estará o seu coração. Seus olhos são como uma lâmpada que ilumina todo o corpo. Quando os olhos são bons, todo o corpo se enche de luz. Mas quando os olhos são maus, o corpo se enche de escuridão. E a sua luz que há, e se a luz que há em vocês é, na verdade, escuridão, como é profunda essa escuridão. Ninguém pode servir a dois senhores, pois odiará um e amará o outro. Será dedicado a um e desprezará o outro. Vocês não podem servir a Deus e ao dinheiro, ou vocês não podem servir a Deus e a mamão. Aqui nós estamos falando de um texto que está presente no Sermão do Monte, onde Jesus Cristo está falando sobre como se vive no reino. Qual é a verdadeira lei do reino? É nesse texto do Sermão do Monte, que começa no capítulo 5, vai até o capítulo 7 de Mateus, que Jesus diz que não vai passar nada da lei, e que a lei vai se cumprir. E ele está falando especificamente... Sobre como aquela geração e aquela aqueles que o ouviam, nem sempre levavam essa palavra de Deus na instrução da lei para as suas consequências mais profundas, mas como confiavam nos aspectos mais exteriores, muitas vezes, sem deixar que o coração fosse tocado por isso. E todo problema é um problema de adoração, não fica muito claro, mas é. Todo problema é um problema de adoração, porque quando você volta lá para a lei e você vê que o primeiro mandamento já é o um mandamento de ter apenas um Deus e não ter outro Deus diante dele, você vai adorar um único Deus. Você vê que a lei falava da adoração, a adoração como essa formadora profunda do ser humano para o chamado que ele tem originalmente, entendeu? Então a adoração ao único Deus formaria o ser humano de maneira mais profunda. A idolatria formaria o ser humano também de maneira profunda ao redor de outra base, ao redor de outro Deus, ao redor de outro princípio, de outro conceito. Então a questão é toda adoração. E aí Jesus Cristo vem e fala: Olha, você não pode servir a dois senhores. Você não pode servir a Deus e as riquezas. Por que é que, Deus, que Jesus Cristo fala isso? Por que é que Jesus Cristo fala dessa maneira? A gente pode olhar isso aqui e falar: Bom, mas eu não sirvo dinheiro. Eu não boto lá um, uma pilha de dinheiro ali e fico ali adorando na frente dele. Né? Louvado seja, ó nota de 200 reais. Muitos não acreditam na sua existência, mas meus olhos já ouviram. <laughs> eu mesmo nunca vi, mas tem gente que acredita. <laughs> <laughs> não foi tentado nesse nível. Mas quando a gente, não é isso, claro que não é isso. E é lógico que você sabe que não é isso. Você também não está pensando assim. Eu não adoro as riquezas porque eu não faço do acúmulo de riquezas o objetivo da minha vida. Eu não fico pensando em como eu vou enriquecer. Eu nem quero ficar rico. Acho que rico tem muito problema. Eu não quero encher minha conta de dinheiro. Eu não estou preocupado com isso. Ou então você fala, eu não estou adorando dinheiro porque eu sequer tenho essa condição. Me falta tanto que seria uma religião vazia. <laughs> Mas nenhuma dessas maneiras, na verdade, elas excluem a possibilidade de você ser um adorador de mamão. Nenhuma delas. Até porque, meus irmãos, o dinheiro, ele é só um elemento que, de maneira simbólica, articula uma série de outras questões da nossa vida. Questões essas que tocam as nossas experiências doxológicas, nossas experiências de adoração. Ele é só um elemento. Culturas que não eram monetárias tinham o mesmo pecado, o mesmo pecado da ganância, mesmo que não tivesse o dinheiro para desejar. Porque isso está na gente. Porque, na verdade, a questão do dinheiro aqui é outra. É outra. O Senhor Jesus Cristo fala que onde estará o seu tesouro, ali também estará o seu coração. Portanto, não ajuntem tesouros nessa terra. Você estará pautado por essa terra e será o que você mais valoriza. Junte tesouros no céu, onde você não tem como perder. Mas, em seguida, ele fala uma coisa meio interessante: ele fala dos olhos. Ele fala do coração e ele fala dos olhos. O Senhor Jesus Cristo usa, usa a linguagem do culto e da adoração e a linguagem da divindade, porque ele está usando um recurso literário maravilhoso aqui, muito sofisticado. Ele está fazendo uma brincadeira com a ideia da personificação do dinheiro. A personificação do dinheiro. Ele pega o dinheiro e chama ele de Senhor. Mas dinheiro não é Senhor, dinheiro é uma coisa. Como é que uma coisa é Senhor? Mas é justamente isso. Porque quando nós personificamos o dinheiro, nós despersonalizamos as pessoas. Ou quando nós personificamos o que é monetário, nós monetizamos as relações. Essa é a brincadeira que Jesus está fazendo aqui. Você escolhe. O que é gente para você? Gente é gente ou gente é valor? Gente é gente ou gente é ganho? Gente é gente ou gente é coisa? Entendeu? Você não pode adorar dois senhores: ou você adora um senhor de fato, ou você personifica uma coisa que não é senhor, e com isso você objetifica todo o resto das pessoas que te circulam. Por quê? Porque se o dinheiro é o rei da nossa vida, se o dinheiro é o nosso senhor, todas as pessoas são mercadoria, e todas as nossas relações são transações. E esse é o grande problema. A personificação do dinheiro, aí você fala, então estou mais distante ainda, porque eu nunca conversei com o dinheiro, eu nunca tentei falar com o dinheiro, eu nunca tentei ouvir o dinheiro, bota o dinheiro no ouvido fala, o que, que você me diz? Como é que eu consigo ter mais de você? Onde vivem seus amigos? <laughs> Mas nós, sim, personificamos o dinheiro justamente quando ele ocupa os afetos do nosso coração e quando nós enxergamos todas as outras coisas e todas as outras pessoas, especialmente como meios para obter aquilo que o dinheiro nos dá que não necessariamente é só o poder de compra. Mas é também a influência, é também a ostentação, é também às vezes até o conforto. E quando a gente usa qualquer pessoa como meio para uma outra coisa, essa outra coisa é a Senhora. E a pessoa é só o meio, ela é só o instrumento que a gente toca para adorar o outro ídolo. Entendeu o problema? Então Jesus está falando disso, de você personificar o que não é gente e despersonificar o que é gente. Então ele fala dos olhos. E é muito estranho esse texto dos olhos. Né? Os olhos são a luz do corpo. Aí você fala assim: não, mas olho não é luz. Você que estudou ótica no ensino médio. Você fala, não, o olho não é luz, o olho recebe a luz. Eu não estou vendo o Alex, eu estou recebendo nos meus olhos a luz que refletiu no Alex e veio até aqui. Quando eu olho para o sol, eu, antes de ficar cego, eu vejo o sol de oito minutos atrás, porque a luz demora para chegar aqui. A gente não fala isso, o olho recebe a luz. E é claro que é isso. Mas vocês, paulistanos, entendem esse texto melhor do que qualquer pessoa na face da Terra. Porque vocês entendem o que é de tanto levar a frechada do seu olhar. <laughs> é o um lançamento do olhar. Essa que é a ideia, entendeu? É o lançamento do olhar. Com que olhos você ilumina a vida? Com que olhos você lança para a vida? Com que olhos você ilumina as coisas? Se o seu olho é de ganância porque esse é o texto do olhar. Ele está falando no meio do texto da ganância. Ele falou de acumular riqueza, ele falou de servir dinheiro. E no meio ele está falando de olhar. Porque tem a ver com olhar. Tem a ver com uma educação do olhar para entender onde o nosso coração está. Se o seu olho é um olho de ganância, um olho de consumo. Se você passa essa vida pensando tudo que você pode consumir dela, você vive em trevas. Especialmente porque o seu olho enxerga aquilo que você não tem. E de repente o seu corpo é tomado da ausência, é tomado da ausência. Então o Senhor Jesus nos ensina a lidar com isso de uma maneira muito brilhante também, porque Jesus é maravilhoso, né? Não só maravilhoso porque ele é maravilhoso e perfeito e tudo mais, mas como mestre, né? Que coisa incrível, né? Porque logo em seguida ele diz uma coisa a gente não conecta as coisas porque até nas nossas Bíblias vem separado esses trechos, mas logo em seguida ele vai falar para a gente não se preocupar e ele diz: por isso eu lhes digo, não se preocupem com a vida diária. Se terão suficiente para comer, beber, vestir, a vida não é mais que a comida, o corpo não é mais que a roupa. E aí ele fala: olhai, olhai. Ele vai educar os nossos olhos para transformar o nosso coração. Olhai os lírios do campo, olhai os pardais, observem, observem os pardais. Por quê? Porque na religião de mamon, na religião de mamon, as pessoas têm preço. Tem custo e tem valor. Elas são monetizadas e capitalizadas. O valor delas tem a ver com como elas se relacionam com o meu olhar de consumo e de ganância. Ou seja, todas as pessoas só existem de acordo com quanto elas contribuem para a minha satisfação. Elas são coisas. Elas são objetificadas. Enquanto todo o resto é personalizado. Aí Jesus nos lembra: olha os pardais e os lírios do campo. Não tem vocês mais valor do que eles. Aí Jesus diz assim: para de ficar precificando as pessoas de acordo com como elas contribuem para a sua satisfação. Mas entenda que no olhar de Deus há um valor intrínseco nas pessoas, e que valor é esse? Ele continua dizendo: se o Pai do céu cuida do pardal e cuida do lírio do campo, e veste com a glória que nem Salomão teve, ele não vai cuidar de vocês que têm mais valor. Onde está o nosso valor? Está no fato de que o verdadeiro Deus, não o ídolo, o verdadeiro Deus cuida de nós. Olhar os lírios do campo para perceber como Deus olha para você e tente o melhor e tente educar o seu olhar para olhar do jeito que deus olha e como deus olha existe na humanidade um valor intrínseco entendeu deus não despersonaliza deus não objetifica ele personaliza ele humaniza ele fala há um valor intrínseco em cada um de nós o valor que está no olhar dele Entendeu? O segredo é nós educarmos o nosso olhar para olhar como Deus olha, e não termos um olhar de trevas, e assim a gente vai educar o nosso coração. Então, se você olhar bem para o Sermão do Monte a partir dessa perspectiva, você vai ver que ele inteiro tem a ver com olhar como Deus olha, ou olhar como um adorador de mamão olha. E aí você escolhe como você quer olhar. Você escolhe como você quer olhar. Porque Deus olha dando valor intrínseco para as pessoas e o dinheiro é só uma coisa que está aí. O adorador de mamão olha para as pessoas tendo valor de acordo com o dinheiro que ela ganha ou com qualquer outra coisa. Pode transformar dinheiro em like, em visualização, no que você quiser, no que você quiser, influência. Você pode transformar no que você quiser. De qualquer forma, você está objetificando gente e gentificando coisa. Então vamos dar uma passadinha rapidinho no sermão do monte aqui, não vou ler tudo não, tá? Vamos dar uma passadinha rapidinho no sermão do monte. Quando, por exemplo, o texto vai falar sobre nós é, não matarmos, e ele diz assim, olha, a questão não é só matar não, a questão é se irar com o seu irmão, é odiar o seu irmão. O que está que acontecendo? Por que, que você odeia o seu irmão? O bom referente falava que a ira, né, o ódio, é aquela vontade... De excluir o outro da existência. <laughs> excluir o outro da existência. Sabe por que a gente quer excluir o outro da existência? Porque ele é descartável. Ele é coisa, coisa descartável. Gente não, porque a gente tem valor intrínseco. A gente não fica sem valor. A gente tem valor intrínseco. A Gente não se torna uma, um bem em baixa ou um bem em alta do que eu preciso vender logo para lucrar em cima dele. Gente é gente. Ele nunca é descartável. Só por ser gente. Por quê? Porque Deus nunca nos descarta. Não importa as suas capacidades, o quanto você contribui para a satisfação dele, até porque ele é satisfeito nele mesmo. O seu valor está no fato de que você tem valor para ele. Ele te ama. E ele decidiu isso. E aí a gente tem o nosso olhar educado para amar do jeito que ele ama. E aí eu não tenho mais o ódio que quer que o outro morra. Porque o outro não é descartável. O outro não é coisa para jogar fora. O outro é gente amada por Deus. Então deve ser amada por mim também. O adultério, o adultério é a mesma coisa. É quando você pega uma relação que deveria ser a mais íntima e profunda e transforma ela numa coisa que tem a ver e só tem o seu lugar numa relação do quanto ela satisfaz o meu prazer. A mesma coisa vai acontecer quando você continua pro divórcio. Mesma coisa. A ideia, é, posso dar carta de divórcio por qualquer motivo? Por quê? Porque não vale mais para mim, porque não serve mais para mim, porque agora já comprei um modelo novo. <laughs> não. Porque não é isso. Não é assim que a gente é chamado para viver. Não é assim que os nossos olhos são educados. Não é desse jeito. Mas uma das coisas que eu acho mais interessantes nisso tudo, e eu falei que eu ia passar só por umas partes do Sermão do Monte. É quando a gente olha o texto que fala sobre a vingança. Abre aí, no capítulo 5. No versículo 38. Vou tomar meu café frio doce aqui, tá? Hum, gostosinho, docinho, parece o da mamãe. Mateus, capítulo 5, versículo 38. Olha que interessante esse texto. Vocês ouviram o que foi dito, olho por olho, dente por dente. Eu, porém, vos digo que não se oponham ao perverso. Se alguém der um tapa na face direita, ofereça a outra. Se você for processado no tribunal, ele tome a roupa do corpo. Desde que levem também a capa. Se alguém forçar a caminhar uma milha, caminhe com ele duas. Dê a quem pedir e não volte as costas a quem quiser tomar emprestado de você. Se a gente pega só esse versículo, dê a quem pedir, não volte as costas para quem pedir de emprestado de você. Você acha o quê? Bom, eu vou ajudar qualquer um que precisar. Eu vou ajudar qualquer um que precisar. Quem precisar, eu vou lá e ajudo. Mas não é desse tipo de coisa que o texto está falando. Ele não está falando de ajudar quem precisa. Ele está falando de ajudar quem é perverso. Quem te maltrata. Quem é seu inimigo. Quem te processa e toma sua capa. Quem obriga você a andar uma milha. O que, que esse texto quer dizer? Como as pessoas e as relações são mais importantes que as riquezas, use as riquezas como instrumento de paz. Use o que você tem como forma de selar paz com gente que só quer guerra. Olha que coisa doida. Olha que perspectiva absolutamente diferente do que a gente pensa. Eu sou uma pessoa generosa, mas se a pessoa é ruim, eu prefiro que ela nem, ajude, nem ajudar, nem me dá com ela. Mas o texto diz usa dos seus bens para fomentar uma cultura de paz, porque as relações valem mais do que o dinheiro, porque você serve o Senhor que ama e que vê o valor das pessoas e não a riqueza que objetifica o outro. Então tem muito de culto de mamão do qual a gente precisa se livrar, não é? Inclusive, o texto vai colocar também uma religiosidade nessa perspectiva. Quando, no capítulo 6, ele vai dizer sobre uma espiritualidade, usando um termo do famoso teólogo Rodrigo Bibo de Aquino, a espiritualidade circense, aquela que se apresenta no picadeiro o tempo todo. E ele vai falar de três aspectos aqui: ele vai falar sobre a esmola, ele vai falar sobre a oração e ele vai falar sobre o jejum. E a esmola é muito interessante porque a esmola ela é uma ação de generosidade, não é? Vou agir com generosidade, vou agir com, afinal de contas está sendo dito aqui que eu não posso adorar a riqueza, então você liberal na maneira de lidar com as pessoas. Eu vou realmente não poupar esforços, mas qual o problema aqui? É que você faz isso chamando a atenção para si o que você está fazendo? Você está de novo transformando as pessoas num meio. No meio de alcançar, não dinheiro, porque o dinheiro você está dando, mas você está comprando através das pessoas reconhecimento. Então você está objetificando as pessoas de novo. É religião de mamão, mesmo que você ache que você está livrando de mamão. Na verdade, você está evangelizando para a igreja de mamão. Cada dinheiro dado a uma pessoa chamando a atenção é só um folheto que você está entregando para ela entrar na sua igreja e dar mamom mamão. É isso. A oração, mesma coisa. A oração que ele coloca aqui, ela é como uma relação de negociação. Não pense que por muito orar, ou porque você vai orar insistentemente, com vãs repetições, Deus vai responder. É quase que insistindo, é quase que negociando, é quase que tentando tirar de Deus alguma coisa. É uma visão de uma relação com Deus que tem a ver com negociação. Mas Deus é quem? Deus é o Deus de graça. Aquele que a gente fala, o pão nosso de cada dia o Senhor nos dá hoje, e como o Senhor nos dá o pão de cada dia, com o pão o Senhor também nos dá o perdão, e por isso, nós dizemos: perdoa as nossas dívidas, como nós perdoamos aqueles que nos devem, porque nós temos uma economia toda baseada em dívida, toda baseada em dívida, e a gente coloca sobre devedores um peso moral, você é um devedor. E aí, a gente esquece da mensagem do perdão. Eu não estou falando isso para que simplesmente você pegue e fale assim: quer saber? Aquele carro que você comprou de mim não precisa pagar mais, não, fica para você, não é isso. Mas a gente precisa entender que há meios imorais de manter pessoas sob a escravidão da dívida, porque a gente não aplica a mesma lógica do nosso Deus na nossa relação. Há maneiras imorais de fazer isso. E a gente tem que ficar esperto. Eu e o Bibo já bateu um papo sobre como que crentes caem em golpes financeiros, né bíblia Depois vocês veem lá no YouTube. Mas é isso. É um culto a mamão que a gente está vivendo o tempo todo. Nós estamos sendo transformados no nosso olhar para ser transformados no nosso coração. Como adorar mamão então? Use... Use todas as suas relações como meios para chegar em algum outro lugar. Pensa bem o que você quer da sua vida. Pensa bem qual é o sonho que você quer realizar. E pensa bem como você tem instrumentalizado os outros para chegar lá, ou como outros podem ser empecilhos que você quer descartar. Pensa bem se você não enxerga outros como meras alianças convenientes regidas pelo seu desejo e que vocês até criam uma relação, mas relação pautada por, por uma vontade de satisfação de olhares tenebrosos. E tomam uma decisão agora: vou seguir esse caminho. vou pisar <laughs> para mamão né? Vou pisar em cabeças. Quando pessoas viram coisas, cabeças viram degraus. Não é essa a letra da música? Né? Eu vou pisar nas cabeças. Pessoas são coisas para mim. Ou então, você pensa do jeito do reino. E o jeito do reino é outro: é oferecer o perdão que a gente recebeu de Deus, porque a gente não tem nada para acrescentar no tesouro de Deus. Ele é que nos chama para partilhar do tesouro com Ele. E aí você faz isso. Eu não sou credor de ninguém. Porque Deus foi perdoador da minha vida, eu sou perdoador do outro. Usar os recursos que você tem para ajudar o outro. E não para chamar atenção para si. Não adianta ajudar tirar uma foto e botar no Instagram. Essa pessoa aqui, esse pobre, coitado jogado no chão. Meu coração generoso ficou tão quebrantado, tomado de misericórdia quando eu olhei por ele e pensei Senhor por que este animal imundo está jogado não gente pensa bem todo o ensino cristão é um ensino sobre nós no Novo Testamento inteiro o ensino cristão sobre o dinheiro é valorizando a generosidade como um estilo de vida o quanto do nosso orçamento pensa na generosidade quando você se sente grato a Deus porque você tem alguma coisa como isso resulta em generosidade de alguma maneira porque no final das contas gente a gente ama é gente e se você não ama a gente se você não ama pessoas e se você não subete as outras coisas a lei do amor você vai fazer o que é a raiz de todos os males e antítese do reino. Amar mamão. Então a gente precisa ter um coração moldado por um olhar divino. Olhai os lírios do campo. Olhai os pardais que voam. Vocês não têm muito mais valor que eles e o Pai não cuida de vocês? Sejamos instrumentos do cuidado de Deus para a vida dos outros. Amém, meus irmãos? Amém.